A bula de um antibiótico infantil, fabricado na forma de xarope, recomenda que seja administrado diariamente, no máximo, 500 miligramas desse medicamento para cada quilograma de massa do paciente. Um pediatra prescreveu a dosagem máxima desse antibiótico para ser ministrada diariamente a uma criança de 20 quilos, correto? No período de 5 dias. Esse medicamento pode ser comprado em frasco de 10 ml, 50, 100, 250 e 500. Os pais dessa criança decidiram comprar a quantidade exata do medicamento que precisará ser ministrado no tratamento, evitando a sobra de medicamento. Considere que 1 grama desse medicamento ocupe um volume de 1 cm³. Então, ó, 1 grama é 1 cm³. A capacidade do frasco em mililitro que esses pais deverão comprar é você, meu Deus, vamos lá, galera. Ele vai ter que botar a dosagem máxima. E agora, isso que é importante de você voltar, sublinhar. O método 50 é para você identificar o que o problema aqui é. Você vai voltar aqui, ó. O máximo são 500 miligramas. Aí, apesar de por 500 miligramas para cada quilograma da criança. Um pediatra prescreveu a dosagem máxima para uma criança de 20 quilos durante 5 dias. Esse problema é o quê? Um probleminha de o quê? Da matemática básica, dos problemas com as 4 operações. Por quê? Para você achar o total, você vai ter que pegar 500, multiplicar por 20 e por 5. Por quê? Porque são 500 miligramas, a dosagem máxima, correto? Vezes os 20 quilos, ok? Num período de 5 dias, porque é 500 miligramas para cada quilo. Se a criança tem 20 quilos, eu vou ter que pegar 500 vezes 20 vezes 5, porque são 5 dias. Show? Beleza? Essa conta aqui vai dar 5 vezes 2, 10, 50, com 3 zeros, 50 mil miligramas, ok? Então, são 50 mil miligramas. Tranquilo? 50 mil miligramas. E aqui eu tenho a relação do grama, ó. 1 grama é 1 cm³. Então, eu vou ter que passar 1 miligrama para grama. Galera, é grama, a tabelinha desse grama, centigrama e miligrama, né? Volta. É só voltar 3 casas. Então, volta 3 casas. Ó. 1, 2, 3. Então, isso daqui, na real, são 50 gramas. Como ele falou que 50 gramas representa, que cada grama representa 50, cada grama representa 1 cm³, então 50 gramas é igual a 50 cm³. E para o Enem, você tem que saber que centímetro cúbico é a mesma coisa de mililitro. Ou seja, isso daqui vão dar 50 ml. Então, qual é o frasco que eles vão ter que comprar? Deixa eu ver se ficou na frente, não ficou não. Deixa eu ver aqui se ficou na frente. Pum, ficou não, tá bom. Então, qual é o frasco que você vai ter que comprar? Você vai ter que comprar frasco de 50 ml. Marco V da vitória, letra B.